Dá licença, por favor? Oi. Você não tem vergonha na cara ficar virando a bunda pro seu marido? Mano, eu tô lavando minhas calcinhas, você não tá vendo? Ah, vira sua bunda pra lá, por favor. Ai, olha, era só essa que me faltava. Sai, essa que me faltava. Era só licença, essa. Dá licença, por favor. Você põe isso que você mora na rua, né? Que é... Que foi expulso do bordel? Deve ser isso. Dá licença. Eu não posso lavar minhas calcinhas. Não, não pode, pode mais pra nossa casa. Segura. Olha, dá licença, por favor. Dá licença você, eu tô na minha casa. Eu, hein? Nossa, que dia lindo. Sol maravilhoso. Tô precisando lavar essas calcinhas. Ai, preta. Preta. Vou lavar a preta. A verde tem que lavar também. Ou só é pra você ir lavar essa você... pra lá? Você tá ficando louca? Eu não tenho lavanderia, tá não, louca? Filho, igual meu, você tem. Sai, a gente já tava aqui, meu. Vaza aqui. Você e seu balde com as suas calcinhas. Você está localizada na minha lavanderia. Tá ligado? Ah, não, você tá brincando comigo, né? Só pode. O que, que foi, pode? Só pode, né? Ai, eu vou lavar essa calcinha. Ai, mas que você é louca? Oh. Você é louca? Louca? Oh. Você é louca? Olha, ai, vamos tá embora. Invadindo meu espaço aqui. Oi galera, tudo bem? Você quer assistir mais pegadinhas como esta? É boa, né? Então inscreva-se aqui no nosso canal do YouTube. Clique aqui, ó. Não, aqui não, mais embaixo, né? Clique aqui e você vai rir à vontade. Pode começar a rir agora. Vamos rir, vai rir. Rir comigo, vai.